Pessoal, para quem gosta, vai ter vídeo no canal preparando estas delícias aqui, ó. Quem gosta aí, vai nos vídeos do canal Cidade Rural e aprenda a fazer essas gostosuras aqui. Ou acompanhe a gente aí. Se gosta desse tipo de conteúdo, gosta da lida no sítio, de comida da roça, venha fazer parte da nossa família do canal Cidade Rural.